Graças a Deus, eu saúdo os irmãos com a paz, aleluia, do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, amém? Amém. Vou te colocar de pé. Você está feliz? Amém. Faz assim com a tua mãozinha. Amém? Aleluia. Sabe o que eu pergunto isso? Porque tem muitos que hoje não se acordaram. Aleluia. E nós se acordamos e aqui estamos. Tem muitos que gostariam de estar aqui, mas estão lá no hospital, no leito de dor, com dor nesse momento, mas você está aqui alegre e feliz. Então há motivo de nós abrir a nossa boca nessa noite e orar a Deus e pedir que do alto é que venha o socorro para a nossa vida, para nossas almas. Amém? Levanta tua mão para o céu e vou agradecer a Deus. Pai celestial, Pai de bondade, aqui estamos nesta noite, Senhor, porque aqui é a tua casa, Senhor, onde o filho se encontra para falar com o Pai. Eu sei que nesta noite, Senhor, os teus filhos aqui estão, porque estão com propósito no coração, Senhor, porque sabe que o Pai tem coisa para dar nesta noite, Senhor. Alegria para o coração ferido, alegria para o coração triste e abatido. Se tu entrou nesta noite aqui, nesta casa, saiba que aqui é a casa do Pai, e Deus tem algo para nossas vidas nesta noite, porque Ele sabe cuidar muito bem de nós. Aleluia! Eu creio assim, Pai, que tu há de manifestar a tua glória, que o teu Espírito Santo há de manifestar nesta noite e passear no nosso meio, aleluia. Que ele haja varida em cada corações nessa noite, Pai, para a tua glória, nós oramos. Os irmãos podem tomar assento? Eu quero convidar aqui o presbítero, irmão José, para cantar de harpa, e o pastor Erni com a leitura. Graças a Deus, eu quero com muito prazer nesta noite cumprimentar todos os irmãos com a paz do Senhor. Vamos cantar louvores ao nosso Deus. Conforme de vida que Ele te concedeu. 192. Aleluia, glória a Deus.
na continuação, vamos continuar adorando ao Senhor com o hino de número 301. Aleluia! Glória a Deus! Sobre a ceia, é importante entender que Paulo escreveu essa carta para corrigir problemas que havia na igreja, com outros problemas e com a ceia. Então é importante, a gente vai ler só alguns versículos, mas é importante os irmãos ler em casa, não somente aqui, mas nesse texto, mas toda a Bíblia, para ter um entendimento da vontade de Deus para a tua vida. Então, capítulo 11, primeira carta, versículo 23, que diz assim a palavra do Senhor.
Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, o partiu e disse: tomai, comei, isto é o meu corpo, que é partido por vós. Fazei isto em memória de mim. Semelhantemente, também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: esse cálice é o novo testamento no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente, será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Por causa disso, há entre vós muitos fracos e doentes, e muitos que dormem. Porque se nós nos julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. Mas quando somos julgados, somos repreendidos pelo Senhor para não sermos condenados com o mundo. Amém. Vamos orar a Deus, agradecer a Deus pelo privilégio de estarmos aqui reunidos para comemorar a morte do Senhor até que Ele venha nos buscar. Muitas necessidades, todos nós temos necessidade, por isso precisamos que os irmãos orem pelos outros. Senhor nosso Deus e Pai, aqui estamos mediante a Tua graça, Pai, para participarmos mais uma vez da ceia do Senhor, comemorando a Tua morte lá na cruz do Calvário, até que o Senhor venha nos buscar. Pai, muitos irmãos, crendo na oração da igreja, colocaram seus nomes escritos nessa folha. Nós intercedemos, Pai, por essas vidas, suplicando a Tua graça para que essas necessidades sejam supridas, Pai. Suplicando em favor dos enfermos, dos necessitados, dos aflitos, dos desamparados. Aleluia. Abençoa cada um, meu Pai. Abençoa os obreiros, o corpo de obreiro que está aqui na plataforma. Usa de misericórdia os porteiros. O irmão que cuida do som, abençoa, Senhor, o pastor que irá pregar a Tua palavra. Usa de misericórdia. Fala conosco, Pai. Eu oro e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Padre 3, aquele bem-vindo que o povo da cidade de Sabidá e acaba trazendo a carta de mudança para cá. Vamos lá, 1, 2, 3. Seu Pai, com júbilo, Senhor, todos os moradores
e já vai entoar o seu louvor, nós vamos cerrar. Para vocês, Senhor Jesus, glória.
Yeah.